Olá, você está no Vida Ativa em Casa. Eu sou a professora Jaqueline, esse é o professor Henrique e na atividade de hoje nós vamos utilizar uma bolinha de borracha ou uma bolinha de meia, um bastão ou um cabo de vassoura e uma cadeira bem segura e bem estável. Nossa atividade terá três momentos, um aquecimento, uma parte principal e uma volta calma. O professor Henrique vai demonstrar os movimentos e eu vou pontuar aqueles aspectos mais importantes para que você em casa possa fazer o exercício com total segurança. Vamos começar, Henrique? Na primeira parte do aquecimento, vamos trabalhar estabilidade do joelho e mobilidade de ombro. Então o professor Henrique vai se equilibrar sobre uma perna, vai contar 15 segundos para fazer esse movimento. Pode contar de forma tranquila, 1, 2, 3. Professor Henrique começou o exercício com os braços junto ao corpo, afastou e depois à frente. Isso é para dificultar o movimento. Trocou a perna. Em casa você vai avaliar o que é mais seguro para você. Se tiver muito fácil com o braço aqui, afasta o braço ou joga os braços para frente. Fica a seu critério. Terminados os 15 segundos, vamos para o segundo exercício, onde vamos trabalhar mobilidade de ombro. O professor Henrique vai elevar os braços no alto da cabeça e vai descer, sempre trabalhando essa articulação, também trabalhando o músculo do trapézio. Vamos realizar aqui 10 repetições. Não precisa fazer um movimento rápido, movimentos lentos. Concentrar na respiração. Eleva e desce o braço. Eleva e desce, contando 10 repetições. Voltamos para o exercício de equilíbrio. 15 segundos, trabalhando sempre estabilidade dos joelhos. Se tiver um timer em casa, um cronômetro e quiser marcar os 15 segundos, perfeito. Ah, ficou muito fácil 15 segundos? Faça 20 segundos, faça 30 segundos, não tem problema algum. Terminados os 15 segundos, passa para outra perna. Isso. A pessoa que já for um pouco mais avançada, quiser fazer uma inclinação maior do tronco para dificultar o exercício, também não tem problema. Cada um em casa tem que perceber qual o seu nível de atividade, iniciante, intermediário ou avançado. Isso depende do tempo que você treina, né? Se você treina há mais de um ano, já é considerado um aluno avançado. Vamos agora para o segundo exercício de mobilidade, para a gente terminar o nosso aquecimento, ok? Vamos fazer 10 repetições, subindo e descendo. Tenta elevar o máximo que conseguir esse braço, lá no alto, lá no alto. Isso! Eleva e volta, eleva e volta. 10 repetições, contando de forma tranquila, ok? Terminado o aquecimento, nós vamos para a parte principal. Na parte principal, nós não teremos intervalo. Serão 10 exercícios. Sempre entre os exercícios, vamos fazer um polichinelo. E nós não vamos descansar, ok? Agora é a parte boa. Então, vamos começar pelo polichinelo adaptado. Por que adaptado? Nós não vamos saltar, ok? Vamos fazer apenas o movimento dos braços. Vamos fazer 10 repetições em uma velocidade moderada. Não precisa fazer o exercício correndo. Uma velocidade moderada. O Henrique está contando o número de repetições, ok? Terminadas as 10 repetições, vamos agora usar a nossa bolinha de borracha. Henrique vai elevar a perna, passar a bolinha por baixo da perna, como se fizesse um 8 deitado, tá? Esse exercício trabalha, além dos músculos da coxa, o equilíbrio, né? Toda vez que você eleva uma perna, você está trabalhando equilíbrio. Vamos realizar 5 repetições para uma perna, 5 repetições para outra perna, ok? Voltamos para o polichinelo. Isso! 10 repetições. Muito bom, Henrique. Movimento apenas dos braços, não vamos movimentar pernas, apenas braços. Se quiser fazer um pouco mais rápido, não tem problema. Isso. Terminado o polichinelo, nós vamos passar para o segundo exercício,
que é o sentar e levantar. Para isso, vamos usar uma cadeira. A cadeira tem que ser bem segura, estar bem apoiada. O professor Henrique vai colocar os braços à frente do corpo, levantar e voltar, sempre apoiando na cadeira. Levanta e senta, sempre com apoio na cadeira. Exercício importantíssimo para a musculatura de coxa, de glúteos e que nos ajuda nas nossas atividades diárias, né? O sentar e levantar, o caminhar, o subir e descer uma escada, ok? Vamos fazer também 10 repetições. Já que o nosso tempo do vídeo é curto, a gente começa com 10. Quem estiver fazendo em casa, se quiser trabalhar numa margem aí de 10 a 15 repetições, não tem problema algum, ok? O professor Henrique vai devolver a cadeira para o lugar e vai fazer novamente o polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contei 10 para que vocês entendam qual que é o ritmo da contagem, ok? Vamos voltar com a bolinha. Vamos fazer o mesmo exercício que a gente fez em pé, só que agora sentado. Postura correta, olhando para a frente, eleva a perna o máximo que você conseguir e passa a bolinha por baixo da perna. Lembra do 8 deitado? Estamos fazendo ele aqui novamente. Isso. Terminamos, voltamos para o polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, Henrique. Sentado, vamos usar agora o bastão. Fizemos um exercício no início do nosso aquecimento, né? Para ombros, vamos trabalhar agora com o bastão. O professor Henrique vai elevar o bastão e descer o bastão um pouco abaixo da linha do queixo. Sempre olhando para frente, eleva e desce. Eleva e desce. Muito bom. Trabalhando de novo a musculatura dos ombros. Trabalhando um pouco de força, um pouco de mobilidade. Isso. Quem não tem bastão em casa pode usar o cabo de vassoura, sem problema nenhum. Isso. Muito bom. Voltamos para o nosso polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Novamente, usaremos o nosso bastão. Agora um exercício um pouco mais difícil, mas como a gente vem treinando ao longo da aula, vamos juntar o sentar e levantar com o desenvolvimento. Então vai ser um trabalho mais completo para o corpo, um pouquinho mais cansativo. Então vamos lá, Henrique. Levantou, eleva o bastão, volta e senta. Levanta, eleva o bastão, volta e senta. Vamos realizar também 10 repetições. Alunos um pouco mais condicionados podem realizar de 10 a 15 repetições, já que é um exercício um pouquinho mais difícil, gera um cansaço maior, gera um gasto calórico maior também. Um exercício bem bacana para a gente fazer em casa. Isso, Henrique. Perfeita execução. Eleva. Na hora de sentar, se apoie totalmente na cadeira, ok? Isso. 10 repetições. Terminamos a série inteira. Fizemos uma série. Se você que está em casa quiser voltar, parar o vídeo, começar tudo de novo e realizar de 2 a 3 séries, perfeito, vai ter uma aula um pouco mais extensa, uma aula mais difícil. Aqui nós vamos parar por aqui porque temos que completar um vídeo num tempo mais curto, ok? Mas podem fazer de 2 a 3 séries. Com um aluno iniciante, faz uma série. Intermediário, 2. Aluno avançado, 3 séries, sem problema algum, tá? Vamos para a terceira parte da nossa aula. Vamos fazer um exercício de força aqui das mãos. O Henrique vai ficar com o antebraço totalmente apoiado na coxa e vai apertar a bolinha e soltar. Apertar e soltar. Tenta apertar com a máxima força que você conseguir. Ele vai realizar 10 repetições. Se você não tem em casa a bolinha de borracha, usa a bolinha de meia. Não tem problema nenhum. O importante é fazer esse movimento de força
com as mãos, ok? Terminadas as 10 repetições com a mão direita, a gente vai fazer 10 repetições com a mão esquerda. Vamos lá, ó. 1, abriu. 2, abriu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse é o ritmo da contagem, ok? Vamos fazer mais uma vez na mão direita. Aperta e volta. Aperta e volta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos passar para a outra mão, a última série. Aperta a bolinha com força e abre bem as mãos. Aperta com força e abre bem as mãos. 10 repetições. Exercício excelente para força aqui de mãos, para trabalhar a circulação. Isso. Abre, fecha, abre, fecha. Movimento que o nosso coração faz, ó, movimento de circulação. Abre, fecha, abre, fecha, abre, fecha. Isso. Terminado, vamos agora para a parte final, que é super importante, que é um exercício de respiração. Então, o que a gente vai fazer? E vamos prestar muita atenção nesse momento. Inclusive, eu peço, quem está em casa, feche os olhos. Se tiver uma musiquinha mais tranquila para colocar, é o momento de que a gente chama de volta à calma. Então, o Henrique vai fechar os olhos. Ele vai fazer uma inspiração forçada pelo nariz e uma expiração pela boca. Então, nós vamos inspirar, puxar o ar pelo nariz e soltar o ar pela boca. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Na hora de soltar o ar pela boca, pode até fazer aquele barulho assim, ó, pra gente ter certeza que realmente você está expulsando o ar dos pulmões. Então, puxa pelo nariz, solta pela boca. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Vamos realizar mais ou menos 10 repetições. Ó, o Henrique fez um movimento que ajuda. Na hora de puxar, você também usa os braços. Inspira, expira. Inspira, expira. Muito bom. Excelente, Henrique. Gente, finalizamos nossa atividade. Por favor, nos sigam no canal da Prefeitura no YouTube, Vida Ativa em Casa, nossa página oficial da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte. Ativa o sininho para receber as notificações e dá uma curtida no nosso vídeo se você gostou, ok? Te aguardo no próximo vídeo.